Meu nome é Tamara Graziele Matos Irineu e o nosso trabalho ele é intitulado Produção de pleurotos ostreatos em substrato à base de resíduo de sisal suplementado com a película da amêndoa do cacau. O pleurotos ostreatos é um cogumelo comestível rico em nutrientes e de elevado valor proteico. Esse cogumelo, ele é formulado à base de resíduos lignocelulósicos agroindustriais e suplementos orgânicos ou químicos, que vão auxiliar na eficiência de produção desses cogumelos. O objetivo do nosso trabalho é justamente avaliar diferentes substratos à base de resíduos sólidos da produção de desfibramento da folha do sisal, suplementado ao tegumento da amêndoa do cacau ou o farelo de trigo na produção de pleurotos ostreatos. O nosso trabalho ele foi realizado no laboratório de cogumelos da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia. Nós utilizamos dois isolados de pleurotos ostreatos. O shimeji preto, cedido pela Naomi Cogumelo, e o pleurotos ostreatos, cedido pelo Laboratório da Associação de Micorrizas, do Departamento de Microbiologia Agrícola da Universidade Federal de Viçosa. O substrato, ele foi formulado com resíduo de sisal suplementado a 20% de farelo de trigo ou 20% do tegumento da amêndoa do cacau. E o controle, que é sem suplementação alguma. Quais foram os fatores avaliados? Tempo de colonização, eficiência biológica, rendimento do corpo de frutificação desses isolados. E com isso foi possível observar que não houve diferença significativa nos tratamentos com suplementação, tanto com o tegumento da amêndoa do cacau, tanto com o farelo de trigo, com relação ao tempo de colonização, início de formação de primórdio, eficiência e rendimento, com relação ao isolado PLOS-02. Já com relação à eficiência biológica, foi possível observar que o farelo de trigo ele se comportou de uma melhor forma, né? E já quando a gente fala com relação à suplementação, independente da fonte orgânica utilizada, os dois tratamentos eles foram superiores ao sem suplementação nenhuma com relação ao início de formação de primórdio, eficiência biológica, a taxa de rendimento e ao rendimento. O shimeji preto, ele não houve diferença significativa com relação à colonização micelial do substrato, tanto com o tegumento da amêndoa do cacau, quanto com o farelo de trigo, né? E não houve formação de primórdios no shimeji preto. E por consequência disso, a produção do corpo de frutificação, ela também não aconteceu quando suplementado com tegumento da amêndoa do cacau. A suplementação com farelo de trigo, ela não teve efeito na eficiência biológica, não teve efeito no rendimento e nem na taxa de rendimento do corpo de frutificação com relação ao sem suplementação. E com isso a gente pôde concluir que o resíduo de sisal, quando suplementado ao tegumento da amêndoa do cacau, ele pode ter potencial de ser utilizado, né, como substrato para a produção de pleurotos ostreatos com o isolado PLOS-02. No entanto, quando falamos sobre o shimeji preto, ele não se mostrou adequado para a produção.